A decisão de começar a colocar a Feira Hippie para funcionar também toda sexta-feira foi tomada pelo prefeito Rogério Cruz em parceria com a associação e também os feirantes. A Feira Hippie vai funcionar toda sexta-feira agora até a última sexta-feira do mês de dezembro, que é onde o fluxo fica maior de vendas. Essa já era uma expectativa e um pedido dos feirantes, que lutavam por mais esse dia nessa agenda. A partir de agora, o que se espera é que o movimento aumente ainda mais, até porque na próxima semana nós temos uma data muito importante que também movimenta o comércio em toda a capital. No caso, o Dia das Crianças já é um período bastante esperado por todos os comerciantes. Esse ano, a expectativa é que a feira movimente um número maior de pessoas, ao contrário do que aconteceu em anos anteriores, em virtude da pandemia. A expectativa é que a gente está esperando que venda bastante, viu? Porque, assim, no momento está meio fraco, mas se Deus quiser, da agora para frente vai melhorar bastante. Achar de vender, Deus quiser.